Galera, hoje é dia de falar sobre os reinados mais curtos do título mundial pesos pesados da WWE. Lembra daquele cinturão de ouro tradicional que hoje em dia está extinto porque foi unificado com o título da WWE? Pois é, vou falar sobre os reinados mais curtos daquele título. Eu já fiz sobre o título principal da WWE mesmo, tá? Esse aí eu já fiz esse vídeo, você pode pesquisar no canal. Já fiz inclusive sobre reinados mais curtos dos títulos femininos. Hoje é dia desse cinturão aí. Começando aqui com John Cena no ano de 2009, que teve um reinado de apenas 21 dias. Pois é. Ele ganhou o título mundial na WrestleMania 25, aquele combate triplo lá com o Big Show e com o Edge, era o campeão e durou ali menos de um mês, né? Porque no pay-per-view seguinte ali, o Backlash, ele foi defender contra o Edge num combate Last Man Standing e acabou sendo derrotado ali, o Big Show interferiu no meio da luta, acabou jogando John Cena ali então num refletor ali gigante, e aí ele explodiu lá dentro e acabou não conseguindo se levantar. O Edge se tornou campeão mundial na sequência e o John Cena conseguiu ter ali um reinado de apenas 21 dias. No ano anterior ali, em 2008, o Chris Jericho havia conseguido se tornar campeão mundial, pesos pesados, derrotou o Batista numa steel cage em um show do Raw, mas teve um reinado apenas de 20 dias por esse cinturão. Isso porque no Survivor Series de 2008 nós tivemos o retorno de John Cena, que havia se lesionado há um tempo ali. E aí, retornando de lesão, ele já logo vai ter uma disputa pelo título mundial e ganhar o título mundial contra o Chris Jericho, né? Se tornar ali o novo campeão da WWE e fazendo o Chris Jericho ter um reinado de apenas 20 dias. E como eu disse, o Chris Jericho havia conseguido ganhar o título mundial contra o Batista numa steel cage. E justamente quando ele faz isso, ele coloca o Batista nessa lista aqui também, tendo um reinado de apenas 8 dias como campeão mundial. Pois é, o Batista havia ganhado o título mundial contra o próprio Chris Jericho num combate onde Stone Cold Steve Austin inclusive era juiz especial. Mas 8 dias depois ali, em um show especial do Raw, ele acabou perdendo novamente ali pro Chris Jericho, que teve sua revanche numa steel cage. E aí com isso, Batista teve um reinado de apenas 8 dias como campeão mundial pesos pesados no ano de 2008. Esse aqui é bastante triste para alguns, né? Que foi o reinado do Christian no ano de 2011 de apenas 2 dias, né? Basicamente ele ganhou ali muito em função do Edge ter se aposentado, abandonado o título mundial, então ele precisava fazer bonito, precisava honrar o amigo, ganhou o título mundial, primeira vez na carreira, tá todo feliz, emocionado. 2 dias depois, show do SmackDown, Randy Orton vai pro SmackDown, recebe uma oportunidade contra o Christian e ganha do Christian, acaba com o sonho do Christian e se torna um novo campeão mundial da WWE, acabando ali então com tudo que o Christian queria ter. Foi muito triste, né, cara? Foi muito triste ali o que aconteceu com o Christian. Mas Randy Orton ganhou, então, em 2011, acabando com o sonho do Christian, cara. Foi muito frustrante. E também no ano de 2011, tivemos um reinado de apenas 1 hora e 50 minutos ali do Dolph Ziggler, né? Basicamente foi o seguinte, a Vicky Guerrero deu o título ali pro Dolph Ziggler no começo do show do SmackDown 2011. Falando lá que o título que era do Edge não era mais, porque o Edge utilizou o Spear em um combate deles e era proibido. Só que o Ted Long aparece ali no show do SmackDown e fala, não, o negócio é o seguinte, ó. O Ziggler tem que ser punido porque esses tempos atrás ele me atacou no backstage. Então o Edge vai voltar essa noite e vai ter uma chance por esse título do Ziggler. E aí o Edge retornou, ganhou do Dolph Ziggler no evento principal daquele SmackDown e recuperou o título mundial, fazendo o Ziggler perder ali o cinturão, que ele nem sequer ganhou, né? Ele recebeu de presente da Vicky Guerrero, mas nem ganhou uma luta para ter aquele reinado, que durou só 1 hora ali, 50 minutos em 2011, e já perdeu ali, então, na sequência pro Edge na mesma noite, e ainda terminou demitido do SmackDown. Foi horrível pro Ziggler, né? Foi simplesmente horrível. Em 2009, tivemos o Jeff Hardy tendo um reinado bem curtinho também, né? Ele foi ter uma ladder match contra o Edge na Extreme Rules, valendo o título mundial, e ele conseguiu derrotar o Edge naquela ladder match, um ótimo combate inclusive, aquele que o Edge fica preso nas escadas, e aí ele puxa o cinturão ali e consegue se tornar o novo campeão mundial em 2009, mas teve um reinado de apenas 3 minutos e 9 segundos, né, porque na sequência
O CM Punk, que era Mr. Money in the Bank na época, aparece para fazer o cashing, né? Entrega então ali a maleta pro juizão. E os dois ali então vão para um combate. Olha que o Jeff Hardy foi até resistente ali, conseguiu aí dar kick out num GTS, mas no segundo não conseguiu resistir. 3 minutinhos e 9 segundos apenas de reinado, porque o CM Punk depois acabou com o seu sonho e pegou o título dele. Na sequência, estamos novamente em 2011. Olha, que ano, hein? Que ano de reinados curtos o ano de 2011. Porque o Big Show foi ter uma luta no TLC contra o Mark Henry. O Mark Henry era campeão mundial na época, era bem dominante, inclusive. E o Big Show, com muito esforço, ali naquele combate de cadeiras, derrotou o Mark Henry e se tornou o novo campeão mundial da WWE pesos pesados. O problema é que após a luta ele ainda foi atacado pelo Mark Henry ali rapidamente. Ele já estava cansado, né? Foi atacado. E aí na sequência vem o Daniel Bryan correndo igual um louco, entrega a pasta ali pro juiz, não tira nem a camiseta, não faz nenhum golpe, vai direto pra contagem pra tentar ganhar do Big Show o mais rápido possível. E dá certo, né? 1, 2 e 3. Quando dá o 3, inclusive, o Big Show levanta na sequência. Se ele atrasasse um segundinho, o Big Show ainda daria kick out. E aí o Daniel Bryan estaria ferrado, mas não foi o caso. E aí então o Daniel Bryan ganhou com esse cashing e o Big Show teve um reinado pelo título mundial pesos pesados de apenas 45 segundos, né? 45 segundos. É o tempo dele levantar o braço, levar ali umas cadeiradas do Mark Henry, o Daniel Bryan vem correndo, fazer o cashing, pronto. Acabou ali o sonho do Big Show. Depois até ele ganhou outro reinado, mas foi sacanagem, né? Foi sacanagem com o Big Show, coitado. E pra encerrar, temos o reinado de Randy Orton em 2013, de 0 segundos. Exatamente, 0 segundos. Por quê? O que aconteceu no ano de 2013? Fomos pro TLC ter um combate de John Cena contra Randy Orton. O Randy Orton era campeão mundial da WWE e o John Cena campeão mundial pesos pesados. E naquele combate TLC, o vencedor iria unificar os dois cinturões. Então a partir daquele momento, o título viraria um só. E o título mundial pesos pesados iria então ficar extinto. Igual está nos dias de hoje aí unificado. E aí o que aconteceu? O Randy Orton ganha aquela grande luta, tira lá o título de cima da escada e, a partir daquele momento, ele unifica o título. Então, ele ganha o título mundial pesos pesados, né? Ele já era campeão da WWE, então ele puxar o título da WWE não muda em nada. O que muda é ele ganhar o pesos pesados. A partir do momento que ele puxa o título pesos pesados, é dele e, ao mesmo tempo, é unificado. Ou seja, reinado de 0 segundos. Ganhou o título mundial pesos pesados, 0 segundos, unificou, é um só, acabou. Sabe? Então, eu coloquei, eu sei, muita gente vai falar, ah, nada a ver, eu acho que vale sim, então, 0 segundos reinado do Randy Orton, o que não é nenhuma desonra, né, não é uma desonra, na verdade, ele ganhou mais moral ainda com isso, mas eu considero, cara, sinceramente eu considero, 0 segundos aí o reinado de Randy Orton em 2013, comentem o que vocês acharam.